trocar foto no canal do WhatsApp. Fala galera, beleza? Leonardo Paiva de volta com mais um vídeo. Nesse vídeo eu mostro como você pode trocar a sua foto do seu canal do WhatsApp. Muita gente conseguiu fazer o canal, colocou a foto, mas não está achando como trocar. Então nesse vídeo eu mostro como você pode trocar a foto do seu canal. Antes disso, te convido a se inscrever no canal. Aqui eu faço tutoriais diversos, sempre para facilitar você. Então galera, para trocar a foto do seu canal do WhatsApp é bem fácil. Primeiramente você vai entrar no WhatsApp e vai clicar em atualizações. Depois você vai procurar onde está o seu canal. Pode estar aqui em cima ou aqui embaixo. Vou descer tudo. Está aqui o meu canal, galera, Mundo Paiva. Então eu vou entrar dentro do canal que eu quero trocar a foto. E você vai clicar aqui nesses três pontinhos. E vai clicar em dados do canal. Então aqui você pode trocar o nome do seu canal, pode trocar a descrição do seu canal e o que a gente quer, galera, trocar a foto do canal. Então vai clicar aqui em cima da foto atual e vai clicar nesse ícone de lápis. E vai escolher qual foto você quer colocar, da sua câmera, da sua galeria, ou emoji ou figurinha. Também pode ser pesquisando na internet. Então você vai escolher uma opção. Feito isso, vai clicar aqui em cima para salvar. Somente isso, galera. Ficou com alguma dúvida, é só colocar aí embaixo nos comentários. Se inscreva no canal para mais vídeos tutoriais. Eu vou ficando por aqui. Grande abraço, fiquem com Deus. Valeu!